Sessão 16, ó. Renato Cadeira, foi com o recurso permanecer, ok? Beleza, e vai na ficha aqui que Deus trabalha, aliás, e vai pra marcha, 2, 6, vem ligado. Valeu, boi. Aí não volta para mais um guardado, uma falha que vem, dá uma redora de meninas. Aí tá na ficha, até a projetora, 2, já faz, acertou, foi que autorizou, vai na boi. É, Gabriel Corrêa vai descendo, trabalha do flanque, autorizou, faz a volta. Henrique Dias vai pra vaca, até a segura.